Esse menino vendeu a própria alma na Deep Web. Quem vai morar com Deus curte e segue. Existe um jogo dentro da Deep Web que você vende a sua própria alma. O nome do fórum da Deep Web é Ramia. O nome do jogo se chama Quarto Vermelho. Você precisa escapar desse quarto em 2 dias, 12 horas e 18 minutos. Caso você consiga escapar do quarto vermelho, vai aparecer uma mensagem dizendo para você negociar sua alma. Foi o que esse garoto fez depois de ter desaparecido 2 dias depois que aceitou o convite. Depois que supostamente ele zerou o jogo, apareceu a mensagem falando para ele vender a alma dele. E ao aceitar o convite, alguém viria até a sua casa em 3 dias. Porém, o mais bizarro é que o garoto desapareceu em 2 dias. A mãe dele não teve nenhuma notícia do garoto. Todas as coisas dele desapareceu, até mesmo os jogos que ele jogava. Porém, o computador dele estava ligado há 2 dias e a mãe dele percebeu essa tela vermelha. Percebeu que ele tinha zerado o jogo. Porém, é muito difícil você acessar esses fóruns da Deep Web. Eu e 2 amigos levamos 15 dias para acessar somente essa aba. E esse é o pior fórum, The Hidden Wiki. Se você quiser que eu entre naquele fórum, comenta aí nos comentários.